É isso, galera. É absurdamente silencioso. Absurdamente silencioso. Tem o retrovisor ali também, black piano, a moldura ali. Sensor de ponto cego, desvio de faixa, tudo. Isso não vai acabar a bateria. Se tu quiser, eu filmo aqui pra tu, pô. É, não, tá Eu não vou fazer tranquilo, dirigindo. era mais pra ver se ia acabar a bateria. Olha lá a configuração. Você vira em baixa velocidade, ele mostra Ah, ele perigo. mostra a câmera. Vamos dar uma pisadinha aqui, pessoal. Porra, bem bizarro. Responde, né? Putz, responde bem pra cacete. Galera, Olha lá, ele mostra todos os carros, tá vendo? Os hologramas. tá mostrando ali os carros na frente, ó. Acusa o ponto cego, ó. Ponto cego ali Do do retrovisor. retrovisor. Cara, ele é bem alto do solo. Se sente bem acima mesmo. Redap display, né? Dapzinho ali. Não sei se vai dar pra ver por causa da É. frequência. Ah, dá pra ver ali, ó, bem no meio. Deixa eu virar aqui pra. Display. O Redap não, perdão, ponto cego. Cara, a suspensão é bem macia, achei que fosse mais dura. Suspensão dele está sendo muito elogiada por É, todos os cara, clientes que andam, né? bem macia. Nota máxima no teste de segurança, o carro também. Vamos ver se a gente consegue fazer um teste aqui estacionando essa hora aqui. Então, acho que na próxima rua ele dá. Aqui, galera. Vamos lá, pode ir. Vamos devagarzinho aqui. Isso. Vai devagar mesmo. E aí, quando ele achar a vaga, pode ir. Isso. Ele vai achar agora quando a gente passar pelo Siena. Achou Achou uma. lá do outro lado. Aqui, ó, Acho, parou. beleza. Tu vai clicar em cima da vaga e vai botar iniciar o estacionamento. Só que tá vendo? Ele vai ter que fazer o O jogo do jogo. volante. Deixa o Isso daqui que é. pessoal. Não, vai sair, galera. Pessoal que espere. Ó, pode soltar o pé do freio. Solta o pé do freio que ele já faz tudo sozinho. Ele vai pra frente, ó. Chegou até onde ele queria pra frente. Tô sem o pé aqui, Ó, ó. tá vendo aqui? Aí, ó. Tem que só ver se esse cara vai entender o que a gente tá fazendo. Mas olha lá, ele vai fazer tudo Tudo sozinho. sozinho, tá sem o pé aqui, galera. Sem mão no volante, sem Sem nada. mão, sem nada, Porque é o seguinte, ó. Ele achou a vaga, mas ele achou a vaga aqui na frente, tá vendo? ó. Então ele vai encaixar Ah, onde esse será que ele cara vai tá. grudar nesse cara? Vamos ver. É, então. Acho que ele vai. Será que é o freio? Não, ele vai parar aqui, ó. Ah, entendi. Parou, viu? Aí ele estacionou. O estacionamento foi concluído. Assuma a Ah, partir de agora. entendi. Ele já botou no Já pé botou no automático. P. É, gente, ele parou aqui, Entendeu? ele ia dar mais uma acertada, mas o cara tá aqui na frente. Mas ele tá bem rente ali, Tá, no certinho. meio fio, dá pra ver daí, ó. Tá Aqui, ó. certinho, Dá pra ver cara. até aqui, ó. Ah, é, vamos ver aqui na câmera, Na câmera, vista. Não, vista auxiliar. galera. Ó, Olha lá, ó. o Tá pneu. certinho ali no meio fio, gente. Pneu traseiro, pneu dianteiro. Perfeito, perfeito, ó. Show de bola. Então é isso, galera. Amanhã vou ver se eu venho aqui. Não sei quando vocês vão ver esse vídeo. Vou ver se eu posto hoje. Pra gente gravar as outras duas versões. Tô aqui com o André. E aí, muito bem acionado aqui. Show. E vou marcar o Instagram dele. Vou ver se eu gravo mais os outros dois. Porque, cara, o carrão top demais. Aqui o retrovisor com ponto cego. E vamos lá no GT. Vou voltar mais tarde ou amanhã e filmo pra vocês. Valeu. Valeu, galera. Abraço. Abraço. Aqui também, pessoal, ele fala aqui, ó, a distância em centímetros, ó, do carro de trás, ó. Muito interessante. Acionado aqui. Frente é a mesma coisa. Na frente também.